Vamos voltar lá para Brasília? Luciana Verdolim aguardando já, aguardando a sua audiência. O programa Minha Casa Minha Vida pode ter menor tributação, como a reforma, segundo o secretário extraordinário para a proposta, Bernard Appy. Por que, Luciana Verdolim? Eles estão chamando, Lívia, de redutor social, que é um cálculo que vai ser feito na hora da tributação para a aquisição de imóveis. O imóvel de 100 mil reais, por exemplo, de 150 mil reais, por exemplo, vai ter um corte de 100 mil reais. Esse redutor será de 100 mil reais em todas as categorias, imóveis mais caros e imóveis mais baratos. Segundo o governo federal, o objetivo é garantir aí um alívio para quem for comprar, principalmente, casas populares, como explica o secretário Bernard Appy. Então, um imóvel popular do Minha Casa Minha Vida vai pagar menos imposto do que paga hoje. Um imóvel de alta renda vai pagar mais imposto do que paga hoje, mas não vai pagar muito, não. Vai pagar mais do que paga hoje, mas com todos esses redutores não vai ser nenhuma nada de muito excepcional. Além desse redutor de 100 mil reais, o governo vai deduzir também no valor do imposto o custo do terreno. Num exemplo aí de um imóvel de 200 mil reais, que teve como custo no terreno 50 mil, a alíquota do redutor social incidiria sobre os 150 mil. No final das contas, o imposto seria cobrado sobre 50 mil reais. Isso, segundo o secretário da Reforma Tributária, é bom para o pessoal que vai comprar imóveis mais baratos. Ajuda quem vai comprar imóveis de valor alto? Ajuda, segundo ele. R$1 milhão vai ter esse ajuste de 100 mil reais, só que vai continuar pagando um pouquinho mais. A alíquota desses imóveis, a alíquota do imposto deve ser de mais ou menos 20%, pelo menos foi a proposta encaminhada pelo governo ao Congresso Nacional, que vai ser analisada agora por deputados e senadores. Obrigada pelas informações, viu, Luciana Verdolim? Bom trabalho para você. Vamos ouvir o Cristiano Vilela sobre isso, porque eu tô com a sensação, Vilela, à medida que mais informações vêm à tona sobre esse primeiro projeto de regulamentação da reforma tributária entregue ao Congresso, que há várias sinalizações para essa população de baixa renda. Teve essa notícia agora, que a Verdolim trouxe para a gente, de redução na tributação para quem vai comprar imóvel pelo Minha Casa Minha Vida. Tem a questão do cashback do povo, que vai devolver tributos pagos pela população mais pobre em contas de água, luz e também em outros quesitos. Tem também a questão das alíquotas zero da cesta básica para alguns itens. Tem essa sensação também? Olha, Lívia, eu vejo que é um pouco aquela lógica do comerciante. O comerciante, ele vai lá na porta da loja, ele vai exaltar a qualidade dos seus produtos. Ele não vai, naturalmente, ficar colocando ali os aspectos mais negativos de cada produto. Nessa questão da reforma tributária, eu vejo nessa linha. Como o governo é quem deu o domínio do texto que acabou de entregar no Congresso Nacional, o governo faz uma exposição daqueles temas que são palatáveis, que são interessantes à sociedade. Qualquer um de nós deseja uma maior justiça social, onde os pobres paguem menos e os ricos paguem mais. Até aí é algo que realmente cai bem para todos os setores. Agora, na prática, na hora de avaliarmos realmente se terão subsídios, se terão benefícios para determinado setor, a força dos lobbies, a discussão no parlamento para eventualmente aumentar a contribuição daqui, o pagamento dali, é isso é que a gente vai ver qual será o tamanho da estrutura tributária. Hoje se fala num percentual de 26%, 27%, é muito alto. E se precisar fazer novas concessões, esse percentual vai aumentar ainda mais e o Brasil terá o maior IVA do mundo.